Muito boa tarde a todos que nos assistem. É com prazer que damos início a mais um Lead Live do Lead, Grupo de Líderes Empresariais. Estamos ao vivo aqui pelo nosso canal web e também pelo Lead Digital. Você que já se cadastrou pode acompanhar a live e interagir pelo aplicativo. Para você que ainda não se cadastrou, nós vamos fazer um novo disparo hoje, então fiquem atentos ao seu e-mail. Infelizmente, hoje não teremos a participação do ministro da Economia, Paulo Guedes, qual infelizmente não honrou o compromisso do diálogo, informando sua ausência hoje pela manhã. Pedimos desculpas a todos os membros do LIDE no Brasil e no exterior, que confirmaram sua presença hoje na expectativa de ouvir o ministro Paulo Guedes. Entretanto, conseguimos de imediato antecipar a participação do governador do estado de São Paulo, João Dória, que nos honra com a sua presença no LIDE Live, para a gente continuar trazendo informação relevante a vocês, líderes empresariais. Governador, muito obrigado pela sua presença e prontidão em honrar o compromisso do diálogo com esses aqui que são empresários protagonistas para a retomada econômica. Dando prosseguimento, dou as boas-vindas aqui ao ministro Luiz Fernando Furlan, chairman do LIDE, e o Roberto Janetti da Fonseca, presidente da Kaduna, consultoria aí do LIDE Energia, que participam conosco nessa live. Antes de passar ao ministro Furlan para sua saudação, vou passar rapidamente a dinâmica do Lead Live. O governador João Dória fará uma breve saudação, onde peço, se possível, governador, que também nos resuma as últimas medidas anunciadas pelo governo do estado essa semana. E, na sequência, daremos início ao debate. A você que nos assiste, mande sua pergunta através da caixa de diálogo embaixo do player, mencionando, por favor, seu nome e sua empresa, que nós vamos direcionar a pergunta ao governador João Dória. Hoje teremos um período maior para as perguntas, então não perca a oportunidade de enviar a sua. Sem mais delongas, já passo ao ministro Luiz Fernando Furlan, chairman do LIDE, para fazer a sua saudação, depois passar ao Janete e, em seguida, ao governador João Dória, para darmos início. Furlan. Boa tarde, governador. É um prazer recebermos no LIDE. Como sabe, o LIDE é uma organização que tem 1.700 associados em diversos pontos do país e no exterior. E acho que, lembrando, né, o seu bordão, quando entrou para a política, sou um gestor. Nunca pensou que ia gerenciar uma pandemia. Pensava em tudo menos isso. Então, vejo que nesse momento a sua experiência anterior, a sua capacidade de formar equipe, de ter objetivos, de fazer cobranças online sobre os objetivos que estão sendo alcançados, está sendo de grande valia para nós que moramos no estado de São Paulo. E um exemplo também para brasileiros de outras partes do país. Em relação, Johnny, a essa dificuldade do ministro Paulo Guedes, nós devemos reconhecer que este é um momento muito delicado. E quem está subordinado à presidência da República tem, eu estive lá durante 4 anos, há realmente, há emergências, há dificuldades, e, portanto, eu sei que o ministro Paulo Guedes, que esteve conosco no ano passado, no nosso encontro de Campos do Jordão, terá prazer de participar no futuro. E nesse momento, governador, inclusive na sua articulação, gostaria que depois falasse um pouco da sua articulação com os demais governadores, né? Na iniciativa anterior à pandemia, do Sul e Sudeste, que a experiência hoje de São Paulo pudesse valer para estados e cidades que estão tendo hoje um agravamento da pandemia. São Paulo, parece que já chegou a uma certa estabilidade, né? Todos nós acompanhamos o noticiário diário, mas nessa hora vale a experiência daqueles que já passaram pelo aperto e que podem auxiliar
os demais governadores e prefeitos. Então, seja bem-vindo ao LIDE e espero que essa tarde seja de muita validade e importância para todos que nos estão assistindo. Obrigado. Não, vou pedir só, governador, ao Janete fazer uma rápida saudação e, na sequência, já passamos a você. Bom, boa tarde, Luiz Fernando Furlan, Johnny Doria. Boa tarde, governador João Doria. Que satisfação estar aqui nesse momento, participando como companheiro aqui do Furlan e do Johnny nessa live com a sua presença. Se há uma coisa que quero falar aqui de uma forma bem enfática, que eu admirei e admiro nesses momentos desafiadores que nós estamos vivendo aqui no estado de São Paulo, quero ressaltar três aspectos. Primeiro, a sua capacidade de coordenar as equipes de saúde, de economia, para criar protocolos bastante rigorosos e lógicos, racionais, para a retomada da economia. Eu acho que, sem esses protocolos, nós vamos viver um momento de insegurança, eu diria quase de insanidade, até para falar do termo sanitário, e com esses protocolos a gente consegue retomar a confiança no trabalho, na atividade econômica, sabendo que o risco é muito minimizado. Segundo, pelo fato de, em São Paulo, não ter faltado em nenhum momento com a estrutura de saúde para atender as pessoas infectadas, enquanto a gente vê no mundo, não só no Brasil, no mundo, em outros estados brasileiros, as UTIs ocupadas, gente esperando na fila, às vezes morrendo na fila. Em São Paulo, graças a Deus, isso não aconteceu. E o terceiro aspecto que eu quero também ressaltar é o Instituto Butantan ter feito o acordo com a Sinovac para a produção da vacina, que eu rezo que aconteça até o final do ano, que eu acho que isso vai ser um gol de placa do Instituto Butantan e do Governo do Estado de São Paulo em produzir e distribuir e aplicar essa vacina. Se não me falha a memória, eu ouvi um número, capacidade de produção de 1 milhão de doses por dia. Então, isso dá uma capacidade de, em pouco tempo, a gente criar uma imunidade muito forte, não só no estado de São Paulo, no Brasil e, quem sabe, até no exterior, que eu vejo o Instituto Butantan, daqui a pouco, exportando vacina para o mundo. Então, eu queria ressaltar esses três pontos e te cumprimentar por isso, porque precisa de coragem, determinação, firmeza, o que nunca lhe faltou. Parabéns. Obrigado, Janete. Agora sim, com a palavra, o governador. Johnny, primeiro, muito obrigado. Obrigado pela oportunidade, obrigado pelo convite. Luiz Fernando Furlan, gratíssimo pela introdução. Você tem a sua história de vida como a melhor referência para empresários de todo o Brasil e para homens públicos também. Uma vida limpa, correta, bem construída e bem sucedida. Roberto Janetti, um dos mais competentes economistas que o Brasil já produziu, tem o DNA de uma família de economistas, de pessoas que ajudaram e muitas ainda ajudam e contribuem não só com a vida privada, com a vida pública também. Lembro do seu irmão Eduardo, que foi, Marcos, que foi secretário da Fazenda aqui em São Paulo, quando eu o conheci, e é um dos nomes que deixou aqui o registro no governo de São Paulo pela competência e pela honestidade. Os pontos colocados pelo Roberto ajudam a direcionar um pouco da minha introdução aqui para vocês que estão nos acompanhando nesse momento. São Paulo, sim, é um exemplo hoje na conduta contra o coronavírus. E por quê? Porque nós seguimos aqui as regras básicas. Qual é a primeira regra diante de uma pandemia? É seguir a ciência, obedecer à medicina, respeitar a saúde, não deixar se impregnar pelos valores da política, pela pressão econômica ou qualquer outro tipo de pressão. Essa é a lição mais importante que uma pandemia ou uma epidemia podem oferecer para um gestor público. E eu, felizmente, segui o caminho certo. No dia 26 de fevereiro, quarta-feira de cinzas, vocês vão se lembrar, nós tivemos o primeiro caso de uma pessoa infectada com o coronavírus no Brasil e foi aqui em São Paulo, um teste positivo no Hospital Albert Einstein, de um empresário que tinha chegado no final de semana de Milão, na Itália. Naquele mesmo dia, o sinal positivo, o teste foi entregue e foi divulgado às 10h45 da manhã. Às 15 horas do mesmo dia 26, quarta-feira de cinzas, nós já tínhamos constituído o comitê de contingência do Covid-19.
sob o comando do médico infectologista da Viuip. Naquele momento, com 10 médicos que foram acionados por telefone e rapidamente aceitaram fazer pro bono a participação neste comitê para iniciar ali, do primeiro caso de uma pessoa infectada pelo coronavírus, uma ação determinada, pautada pela ciência. Hoje, este comitê de contingência tem 19 membros, todos brilhantes, infectologistas, epidemiologistas, professores da Universidade de São Paulo e professores de medicina na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Esse foi o primeiro grande acerto. Aliás, um acerto que vale para qualquer atividade privada ou pública. Sempre se cerque do melhor. Coloque pessoas tão boas ou, se possível, melhores do que você para lhe assessorar. Isso vai ajudar você a encontrar sempre o melhor caminho e a melhor solução. Não é a sua solução, é a melhor solução. E nem sempre a pessoa, por mais capacitada que seja, por melhor que seja a sua índole e a sua percepção e o seu instinto, nem sempre ela tem o melhor. O conjunto de vozes, pensamentos, ideias, sabedoria e capacidade é que ajudam você a escolher o caminho certo e evitar o caminho errado. E São Paulo foi no caminho certo e construiu, ao longo desses 120 dias de quarentena, o melhor caminho. Hoje, seguido, inclusive, por vários estados brasileiros, elogiado por outros países, do primeiro mundo, inclusive. O que o Roberto disse, Janete, não foi nenhum exagero. Vocês viram o que aconteceu na Itália, uma nação milenar, ou o que aconteceu na Espanha. A Espanha tem o tamanho de São Paulo e a população equivalente, 46 milhões de habitantes. A Itália não fica muito longe do número de habitantes. E o que aconteceu nesses dois países? O caos, a crise absoluta, o colapso do sistema de saúde, a escolha de médicos em quem viveria e quem não viveria, por falta de unidade de terapia intensiva, por falta de assistência médica adequada e planejada. E até erros e equívocos, como o do prefeito de Milão, uma figura ótima que eu conheço, Giuseppe Sala, que acreditou e foi seduzido pela palavra de empresários milaneses com uma campanha onde dizia a campanha que foi feita com apoio, não foi feita pela prefeitura de Milão, mas com apoio de Milão, Milão não se ferva, ou seja, Milão não se fecha. E o que aconteceu com esta campanha? Um desastre na vida de milhares de milaneses. 6.200 pessoas perderam a sua vida pela falha do governo da Lombardia e da Prefeitura de Milão de não ter feito a quarentena. Seduzido pela política econômica e pela insensibilidade dos que queriam apenas manter os seus negócios abertos, não acreditando que a pandemia pudesse provocar tantas vítimas como, lamentavelmente, provocou, não só na Lombardia, mas em toda a Itália. Nós aqui o que fizemos? Verificamos esses exemplos do que de errado foi feito para não caminharmos por essa linha e resistirmos ainda mais diante de um presidente da República que, lamento dizer, escolheu o pior caminho, o caminho da indiferença, da falta de compaixão, de amor pelo seu povo e pelo seu país, para dizer lá atrás, o que ele continua a afirmar até hoje, que a pandemia não é uma pandemia, é uma gripezinha, um resfriado. Ele mesmo hoje, vitimado pelo coronavírus, desdenha da sua própria condição de vítima e de pessoa infectada pelo coronavírus, ao não usar máscara, como recomenda a saúde, sobretudo para alguém que está contaminado, e ainda grava uma live tomando um comprimido de cloroquina ou hidroxicloroquina, que a medicina mundial, a medicina séria do mundo, indica que não é a solução para o coronavírus e, ao contrário, pode agravar problemas cardíacos em pessoas que têm potencial problema cardíaco, e sobretudo as que têm mais de 60 anos, e o presidente tem 67 anos, se eu não estou enganado, e que com isso coloca em risco a sua própria vida. Nós aqui seguimos a cartilha da medicina e a cartilha da saúde, e fizemos isso desde o primeiro dia. É difícil? É muito difícil, porque há pressões de todos os lados. Há pressões políticas, há pressões econômicas, há pressões institucionais, há pressões pelas redes sociais, ameaças pelo telefone, ameaças físicas, ameaças de morte, ameaças à família, ameaças de invasão à sua casa, agressões verbais de toda a ordem ao longo de todo esse período. Ou você é muito resiliente, Roberto, Furlan e Johnny, ou você tem muita determinação de vida, de coração e de alma para obedecer aquilo que é o mais importante, ou você cede a essas pressões e sucumbe não só às ameaças, como ao cantar daquilo que é fácil, ao corvo que canta na floresta e acredita que esse é o canto do pássaro mais lindo da floresta. Não é.
o corvo é representado aqui pelo coronavírus, essa pandemia que está em 216 países do mundo, que já vitimou mais de 6 milhões de pessoas, já foram contaminadas no mundo com o coronavírus. Mais de 1 milhão de pessoas já perderam as suas vidas em todo o mundo e que contaminou e fortemente o Brasil. E lamento dizer, contaminou muito mais do que poderia ter contaminado, não fossem as informações desencontradas e a visão equivocada do presidente da República, contrariando a medicina. E não fossem os 27 governadores de Estado, onde eu me incluo, a terem uma visão respeitosa em relação à medicina, à ciência e à saúde, hoje nós estaríamos com um número muito maior de pessoas em óbito do que aquelas que lamentavelmente perderam suas vidas. Foram os governadores, dentro do seu pacto com a vida, com a saúde e com a medicina, que garantiram as quarentenas nos seus estados, contrariando a orientação do governo federal para preservar vidas. E, lamentavelmente, também foram esses governos que tiveram que sair à caça de respiradores mundo afora, assim como de EPIs, equipamentos de proteção individual, para fazer aquilo que era competência do governo federal, centralizar as compras, fosse na China, na Turquia ou na Coreia do Sul, para respiradores e monitores, ou para compra de EPIs, porque só tínhamos uma fábrica no Brasil, americana, que acabou destinando, a meu ver, erroneamente, toda a sua produção para o mercado americano por uma ordem de confisco do presidente Donald Trump. O governo federal errou mais uma vez, pois deveria ter tido a capacidade de centralizar as compras, comprar com melhor preço e depois, ainda que não quisesse doar, vender também pelo menor preço aos governos estaduais e às prefeituras que tanto precisavam para não terem a situação de caos e de colapso na saúde, como lamentavelmente ocorreu. Ocorreu no Amazonas, ocorreu no Pará, ocorreu no Ceará, ocorreu no Rio Grande do Norte, ocorreu na Paraíba e em outras localidades também do país. E por que não ocorreu em São Paulo? Porque nós, Roberto, Furlan, Johnny e amigos do LIDE, nos preparamos aqui desde o primeiro dia, alertados por quem? Não foi por políticos e nem por empresários. Respeito os políticos, eu estou na política, portanto, sou um político neste momento e fui empresário e continuo pensando como empresário, mas eu não sou egoísta. Eu ouvi os médicos e eles me disseram lá atrás, fortaleça o sistema de saúde do governo do Estado de São Paulo, os hospitais estaduais e municipais, fortaleça as unidades de terapia intensiva, compre respiradores, compre monitores, prepare fisioterapeutas, contrate mais médicos para estarem no atendimento nos hospitais públicos, sejam os estaduais ou os municipais. Crie hospitais de campanhas, como criamos, 2 de imediato na Prefeitura de São Paulo, financiados pelo governo do Estado, e 2 feitos pelo governo do Estado de São Paulo, que acabaram se tornando modelo para outros estados. Nenhum estado brasileiro, nenhuma cidade tinha feito hospital de campanha. Foi São Paulo quem fez os primeiros. Foi aqui que nós, juntamente com o Rio de Janeiro, decretamos a primeira quarentena. E hoje, na coletiva de imprensa, às 12 horas e 45, anunciei a sexta quarentena, o sexto período de quarentena em São Paulo, a partir do próximo dia 15 de julho. Conscientemente e dentro do Plano São Paulo. O Plano São Paulo não é um programa de abertura, não é um programa de flexibilização, é uma quarentena inteligente, uma quarentena heterodoxa, que leva em conta os caminhos do vírus, aonde ele está atingindo mais, aonde ele já potencializou e aonde ele diminuiu a sua força. Por isso que o Plano São Paulo passou a ser uma referência para o Brasil, como disse o Furlan e o Roberto Janetti, e uma referência internacional. Sim, podemos nos orgulhar disso. Eu ontem, Johnny, dei a 32ª entrevista internacional, 32 entrevistas para veículos de comunicação do mundo inteiro, dos Estados Unidos, do Canadá, da França, da Itália, da Espanha, da Grã-Bretanha, da China, da Coreia do Sul e de outros países aqui do continente latino-americano, ontem, inclusive, para um dos maiores jornais da Argentina, que é o Clarim, exatamente por aquilo que fizemos de forma acertada aqui. E não fui eu, fomos nós, a equipe, o time do governo do Estado de São Paulo, o time de médicos que compõem o Comitê de Saúde e o time que compõe também o Comitê Econômico, sob liderança da Patrícia Ellen, do Henrique Meirelles e com 3 economistas, 4 economistas brilhantes, comandados pela Ana Carla Abrão, economista que eu conheci como secretária da Fazenda do governo do Estado de Goiás, com Marconi Perillo, dando brilho e competência ao governo, então, como secretária da Fazenda. Ela coordena esse grupo, do qual fazem parte Pércio Arida, Eduardo Haddad e Alexandre Schwarzman.
três dos maiores economistas do país, e ela, Ana Gala, uma brilhante economista também, classificada entre as mais capazes do país e hoje presidente da Oliver Wyman, uma das grandes consultorias internacionais. Foi graças também ao conceito de trabalho em equipe, humildade, discernimento, que trouxemos já no primeiro mês da pandemia consultorias internacionais. A Deloitte foi a primeira. 22 profissionais da Deloitte trabalham aqui gratuitamente há praticamente 90 dias aqui no Palácio dos Bandeirantes. Nós temos aqui uma sala de contingência enorme, onde os profissionais da Deloitte estão atuando. Os profissionais também da Oliver Wyman, igualmente, não cobrou um centavo e continua aqui com vários profissionais dando consultoria. Depois disso, ainda aceitamos a contribuição extraordinária da Boston Consulting, que também tem aqui profissionais sem nenhuma cobrança de um valor sequer para nos ajudar nas experiências internacionais. E, Roberto, sabe o que eles fazem aqui? Eles trazem dados e informações de 215 países do mundo. São 216 que, neste momento, vivem a pandemia. E trazem as boas experiências e as más experiências. É a vantagem da humildade de buscar a informação ao invés de criar a informação. Trazer a experiência de fora para buscar os caminhos certos e evitar os caminhos errados. E ainda convidamos a Pricewaterhouse, uma das maiores consultorias também do mundo, para fazer a auditagem de todos os recursos, equipamentos e serviços que são doados ao governo do Estado de São Paulo. E um número recorde, 777 milhões de reais arrecadados em dinheiro, produtos e serviços solidários para o atendimento das vítimas do coronavírus aqui no Estado de São Paulo. Não apenas os infectados, também para o investimento nas escolas, no serviço público de saúde, em serviços também de segurança, para garantir a segurança pública no Estado de São Paulo. Só quem tem confiança, quem tem capacidade, confiabilidade, consegue arrecadar, no período de 60 dias, 777 milhões de reais. Muitos, aliás, estão aqui nos vendo agora e ajudaram e contribuíram e continuarão ajudando, já que esse grupo se mantém, tem, aliás, reunião na próxima segunda-feira e até o final de setembro estará mobilizado. E quero, para finalizar, dizer que hoje nós anunciamos essa nova etapa de quarentena inteligente e que vai até o dia 30 de julho. E finalizo, Furlan, dando cinco breves pontos que foram importantes para mostrar que nós estamos no caminho certo. Primeiro ponto, o número de óbitos aqui em São Paulo teve queda durante duas semanas sucessivas. São 14 dias de queda de números de óbitos. Isso é pela primeira vez desde o início da pandemia. É o único estado no Brasil que está, neste momento, no platô. Os dados são da ciência. Não sou eu que digo se estamos ou não no platô. É a ciência que nos indica. O que não quer dizer que devamos flexibilizar mais, abrir mais ou relaxar mais. Ao contrário, temos que estar atentos para manter essa posição do platô para depois termos o declínio. O segundo ponto, alcançamos a menor letalidade com 4,9% de mortes por casos confirmados. Chegamos até 17%. Esse número hoje é de 4,9%. É o mais baixo número de um estado brasileiro. Terceiro, na capital e na Grande São Paulo, a doença regrediu. Bom trabalho feito pelos prefeitos da Grande São Paulo, bom trabalho liderado pelo prefeito Bruno Covas. Na maioria, ao invés de se insurgirem contra a orientação do governo do Estado de São Paulo, somaram forças com o governo do Estado de São Paulo e o resultado aí está. São Paulo já está no amarelo, 90% da Grande São Paulo já na faixa amarela do programa do Plano São Paulo, que são cinco faixas de cores, vermelho, laranja, amarelo, verde e azul. Quarto aspecto, começamos a obter resultados positivos também no litoral e boa parte do interior. Anunciamos isso, assistam no Jornal Nacional hoje à noite, vocês verão a matéria completa no Jornal Nacional e os demais telejornais das outras boas emissoras de televisão também, indicando quais as áreas que no interior estavam no vermelho, agora já estão no laranja, e as que estavam no laranja agora vão para a faixa amarela. Nenhuma regressão, Furlan. Nesta etapa, é a terceira quarentena dentro do Plano São Paulo e a primeira que não temos nenhuma região do estado regredindo para a posição anterior. E, por último, a semana também começa com uma excelente notícia que foi mencionada também pelo Roberto Chanetti da Fonseca. A pesquisa com 9 mil voluntários para a vacina que chama-se Coronavac, produzida pelo Instituto Butantan e pelo laboratório Sinovac da China, um laboratório privado com sede em Pequim, com 9 mil voluntários, começa no dia 20 de julho,
começa essa pesquisa, que será a melhor notícia do século. A pior nós já tivemos e a pior estamos vivendo, que é o coronavírus. E a melhor é a vacina contra o vírus. Seja a vacina chinesa produzida pelo Butantan e a Sinovac, seja a vacina inglesa de Oxford produzida pela Fiocruz no Rio de Janeiro, juntamente com o apoio de um grande laboratório inglês que vai produzir a vacina em Londres e produzirá aqui também no Brasil. Eu torço para que tenhamos as duas vacinas. O único país da América Latina, Luiz Furlan, você que conhece bem o continente latino-americano e o mundo, que tem a produção de duas vacinas. Os testes da vacina de Oxford, com a produção pela AstraZeneca, o grande laboratório britânico, começam também no dia 20 com 5 mil voluntários. E, Johnny, esta é a solução definitiva também para a economia. Eu volto a repetir aqui aos empresários do LIDE, encerrando essa introdução, de que o inimigo da economia não é e nunca foi a quarentena. O inimigo da economia é a pandemia. É a pandemia que levou milhares de vidas, é a pandemia que infectou milhões de pessoas em todo o mundo, é a pandemia que enfraqueceu a economia do planeta e não foi diferente aqui no Brasil. Vencer a pandemia é estabelecer um novo caminho, um novo patamar para a vida, na normalidade e principalmente na recuperação da economia, no resgate de empregos e, sobretudo, Johnny, a esperança de vida diante da realidade, não da falsidade de alguns políticos, não da imagem ideológica de alguns que vão contra a medicina e contra a vida das pessoas, mas a realidade da existência, da vida real, da vida efetiva. E essa que nós cinco que aqui estamos e todos que nos acompanham aqui nessa live do vídeo do LID desejam viver. É a vida real, não é a vida fictícia. Muito bom, André. Muito bom. Eu, nesse último ponto levantado, tenho aqui uma pergunta do Vitor Rollenberg, que é lá de Sergipe, do LID Sergipe. E ele justamente tocou no ponto levantado, quais são as medidas de apoio às empresas de São Paulo, porque, de uma forma ou de outra, nós nos acostumamos já a esse período de pandemia e de sofrimento e tudo, mas as empresas geram empregos e elas não podem morrer, não é mesmo? Então, ele gostaria de saber que bons exemplos São Paulo poderia oferecer para inspirar as autoridades de Sergipe, onde ele ocupa um assento no Comitê de Retomada da Economia do Estado. E tem ansiedade de saber aquilo que falamos no começo, exemplos de São Paulo que podem ser replicados. Eu aproveito para complementar, se me permite, Furlan, também do lado, como o governo apoiou a economia, o setor empresarial, claro, com o Plano São Paulo, mas como os empresários ajudaram também o governo do Estado de São Paulo. Acho que é um ponto importante que ele pode levar para o comitê lá de Sergipe. Como que os empresários podem ajudar nesse momento também? Duas boas questões acrescentadas à questão do Vitor Rollenberg, que lá do Sergipe, provavelmente de Aracaju, está nos acompanhando aqui. Vitor, primeira grande lição, ao invés de chorar, inovar e trabalhar, o choro, a reclamação não constrói, embora tenha legitimidade, as pessoas têm o direito de reclamar, sobretudo empresários e especialmente aqueles que, não fazendo parte do mundo empresarial, compõem uma parcela majoritária da população, são os mais pobres, os mais humildes. Eles têm o dever, inclusive, de reclamar. Mas nós, como empresários, temos que inovar, transformar a crise em oportunidade, sem deixar de reivindicar. É um direito, numa circunstância como essa, e um dever de governos estaduais e, sobretudo, do governo federal, de apoiar a livre iniciativa. E de que forma? Nós procuramos fazer o nosso papel aqui em São Paulo com a força e as condições que temos aqui. Nós temos um banco de desenvolvimento em São Paulo que chama-se Desenvolve São Paulo. Eu trouxe para dirigir esse banco o Nelson de Souza, que, aliás, é do Nordeste, é do Piauí. Ele foi presidente da Caixa Econômica Federal no governo Temer. E eu o convidei e ele aceitou para dirigir o Banco de Desenvolvimento do Estado de São Paulo. Aliás, trouxe ele vários... Ele esteve conosco aqui já. Brilhante. Aliás, modéstia à parte, nós trouxemos aqui algumas das melhores cabeças do país
e não perguntei para ninguém se morava em São Paulo, se tinha votado em mim, se gostava do PSDB, se era tucano, qual era a ideologia, nada. Isso pouco importa e não importa, aliás, não importava e não importa. Importa a inteligência, honestidade, capacidade de trabalho e conhecimento da matéria onde ele se envolve. Desenvolve São Paulo sob a liderança do Nelson de Souza, repito, com a experiência de 37 anos de Caixa Econômica Federal, liderou um programa de crédito e financiamento para micro e pequenas empresas aqui no estado de São Paulo, com um investimento de 750 milhões de reais. Óbvio que nós tivemos que fazer prioridades. Nós não temos o dinheiro que tem o BNDES, que, aliás, Furlan, represa 150 bilhões de reais que deveriam estar sendo destinados para a ativação da atividade empresarial através dos estados com seus bancos estaduais, os seus bancos de desenvolvimento, bancos de fomento, ou até diretamente, se não quisesse nem sequer dar essa oportunidade da capilarização, mas o banco, o BNDES, tem 150 bilhões represados no seu caixa, a meu ver, erroneamente. Não estou aqui acusando o presidente do BNDES, até porque ele faz parte de uma equipe econômica que deveria tomar essa decisão de capilarizar recursos para o micro e pequeno empresário. Neste momento, o único recurso que foi capilarizado para os pequenos foi o auxílio emergencial. E só foi feito isso porque o Congresso Nacional, sob a liderança do deputado Rodrigo Maia, levou a votação para colocar uma ajuda emergencial de R$ 600 e não de R$ 200, como era a proposta do governo. E ela foi aprovada pelo Congresso. Felizmente, foi homologada pelo presidente da República, mas essa é a única grande injeção que a economia brasileira recebeu nesses últimos 2 meses. Aqui em São Paulo, 750 milhões de reais foram colocados à disposição em créditos com juros diferenciados, Johnny, para micro e pequenos empresários, através da Desenvolve São Paulo e do Banco do Povo, que colocou 50 milhões de reais junto com o Sebrae para um microempreendedor, aquele que precisa de 5 mil, 6 mil, 7 mil, 10 mil, 15 mil reais para sobreviver ao período da crise, com prazo de carência e juros subsidiados, para poder sobreviver, respirar e chegar ao final da pandemia para retomar o seu negócio. Então, Vitor, muito importante que os governadores dos estados, o do Sergipe tem sido correto, aliás, de maneira geral, todos os governadores estaduais têm trabalhado de forma muito unida, sem nenhum partidarismo, visão ideológica, visão partidária ou de interesse local, para juntos fazerem políticas públicas melhores. Então, esse é um ponto importante. E eu destacaria um outro, é apoiar os mais pobres e os mais humildes. Por que que nós conseguimos aqui construir um comitê solidário, comitê empresarial solidário, que arrecadou 777 milhões? Não foi arrecadado um real sequer para oferecer a nenhum empresário, nem micro, nem pequeno, nem médio, muito menos grande. Para quem foram esses recursos? Para os pobres, para os desvalidos, para os desempregados, para aqueles que não têm renda, para os que estão em situação de pobreza e extrema pobreza. Eles são parte do consumo. Se nós não dermos a estas pessoas a condição mínima de sobrevivência, com produtos de higiene e limpeza, com alimentos para os seus filhos, com as condições mínimas de estudo para aqueles que estavam na rede pública de ensino e que agora estão fora dela presencialmente, mas estudando virtualmente, nós perderemos um grande mercado de consumo e teríamos uma crise social sem precedentes na história do país. Já temos a maior crise de desemprego da história, pior do que o da era Lula. Já temos quase 15 milhões de brasileiros sem empregos, mais do que o resíduo da era Lula-Dilma, com 13 milhões de desempregados. Mas nós não podemos ter pessoas em convulsão social indo para as ruas com fome para alimentar os seus filhos. Nós aqui organizamos 1 milhão e 100 mil cestas de alimento solidário, Furlan, sob a liderança da Bia Dória, minha esposa, mãe do Johnny, e também da secretária Célia Parnes. 1 milhão e 100 mil cestas de alimento solidário. Não é a cesta básica, é uma cesta de 25 quilos de alimentos, que alimenta uma família com 4 membros por 30 dias. Já foram distribuídas nas regiões mais periféricas do estado de São Paulo, não apenas da capital. 650 mil cestas de produtos de higiene e limpeza, manutenção mínima da sua casa, além de álcool gel, para que as pessoas possam em casa, se tiverem dificuldade de acesso à água limpa, lavarem as suas mãos com álcool gel constantemente. E o programa de apoio também social para essas comunidades, através das secretarias de desenvolvimento social, dos municípios que também receberam 350 milhões de reais do governo do estado para que pudessem localmente fazerem políticas adequadas de proteção à vida dessas pessoas. Então, Vitor, você que é empresário
aí no Sergipe. Mobilize o empresariado, se é que já não está mobilizado, para ajudar os mais pobres e os mais humildes. Essa é a primeira tarefa, garantir que essa pobreza não se torne uma convulsão social. Convulsão social que, se houvesse, ela invadiria supermercados, invadiria bancos, invadiria estruturas de varejo e de abastecimento, com a ânsia de comer. E quem enfrentaria isso? Qual o policial militar que enfrentaria uma multidão invadindo um supermercado para buscar leite, pão e carne para os seus filhos? Então, essa foi uma prioridade básica que São Paulo adotou e, felizmente, a maioria dos estados, eu vi também que iniciativas semelhantes foram praticadas. E exigir do governo estadual, como exigiram aqui, mas nós nos antecipamos, graças à sabedoria e à inteligência do Nelson de Souza e também da nossa equipe econômica, para disponibilização de crédito a baixo custo. E mobilizar de uma maneira soberana, equilibrada e serena, para que o banco, o BNDES, possa colocar o crédito para o empresariado. Só uma instituição no Brasil, Furlan, e aí eu encerro, pode emitir bônus, pode emitir dinheiro. É o Banco Central do Brasil. É o único que tem autorização constitucional para fazer dívidas. Nós não podemos fazer, os governos estaduais não podem, governos municipais muito menos. Ora, se há um momento em que você precisa fazer dívida para garantir a vida e a subsistência de milhões de brasileiros, microempresários, é agora. Então, o governo federal pode e deve fazer isso, na minha visão. Governador, uma observação em relação ao BNDES. Sabe que eu fui, durante quatro anos, presidente do Conselho do BNDES. Eu fui durante 4 anos e 3 meses. O BNDES não tem agências. Ele é um, não é um banco de varejo. Então, 99% das operações que o BNDES faz com empresas, faz através de bancos de varejo, estatais ou privados. E umas poucas empresas de muito grande porte conseguem fazer operações diretas. Então, eu ouço isso a confirmar que está havendo um represamento do crédito também nas instituições privadas, que, portanto, não teriam nem interesse de repassar o dinheiro do BNDES. É isso mesmo. Pode então, passar aqui para o Banco Desenvolve São Paulo, que aqui a gente faz chegar quem precisa, e rápido também. Pois é. Aqui em três dias o dinheiro chega a quem pede. E o microempresário recebe em 24 horas. O meu ponto é que o BNDES sendo acionado, porque o risco do BNDES não é a pequena e média empresa, o risco do BNDES é o banco repassador. Então, a encrenca não está lá no Rio de Janeiro, não. É melhor olhar onde é que está o represamento. Está em Brasília, Fulano. Já vou passar o... Está em Brasília. Só lembrando que nós temos até as 18 horas e temos muitas perguntas aqui para fazer ainda. Então, vamos ser objetivo nas perguntas e respostas. Janete, já passo a você para sua pergunta. Eu vou ser rápido e vou levantar a bola aqui para o governador dar mais uma resposta importante para quem nos assiste. Nós vamos viver um momento fiscal muito desafiador em 2021, porque esse ano nós tivemos uma perda de arrecadação tributária, tanto federal quanto estadual e municipal, muito grave, ao redor de 20%, 25%. Bom, o governo estadual, que é o que nos cabe aqui comentar, precisa, evidentemente, tomar medidas anticíclicas de estimular investimento e consumo. Uma das formas de fazer isso, e certamente está no seu programa, o governador fala disso toda hora, são as concessões, as parcerias público-privadas, as retomadas de obras que estavam paralisadas e que eu sei muitas estão aí para acontecer, Rodoanel, Linha 6, etc. Seria importante o governador anunciar, quer dizer, como que nós vamos estimular consumo e investimento público e privado no ano que vem para retomada da economia brasileira, da economia paulista, que é a locomotiva do Brasil, inclusive com obras que têm até alcance, além do seu mandato, como, por exemplo, o novo Rio Pinheiros, que é uma obra importantíssima de revitalização de uma grande região da Zona Sul do Estado de São Paulo, com toda a questão urbanística, o centro de informática lá em Jaguaré, tudo isso, governador, acho que é importante relembrar essa agenda que ficou um pouco perdida durante a pandemia,
mas que agora está na hora de pôr na mesa e começar a anunciar retomada de obras e coisas que estavam já no pipeline aí para acontecer. Isso mesmo. Ótima lembrança, Roberto Gianetti. Apenas quero dizer que ela não ficou perdida, ela só não ficou colocada com o mesmo destaque. Claro. Nós não paramos nenhuma obra em São Paulo, nem as do governo e nem as do setor privado. As quarentenas em São Paulo mantiveram, desde a primeira, mantiveram aberto a construção civil diante de rigorosos protocolos que o setor privado assumiu com o governo e cumpriu. Quero até aqui agradecer, eu sei que vários empresários da construção civil estão nos acompanhando aqui nesta live, nota 10 para o setor de construção civil em São Paulo, que cumpriu rigorosamente com todos os protocolos sanitários e até inovou, em alguns casos, indo além do próprio protocolo para proteger a vida dos seus funcionários, dos seus trabalhadores e também dos seus fornecedores. E no âmbito das obras públicas, nenhuma delas parou. E, ao contrário, nós, inclusive, ratificamos uma concessão que fizemos em janeiro através de um leilão na Bolsa de Valores do Estado de São Paulo, que foi o maior leilão de concessão de rodovia da história de São Paulo, que é a Rodovia Pipa, de Piracicaba a Panorama, 15 bilhões de reais de investimento numa rodovia com 13 mil quilômetros de extensão e que vai empregar 7 mil trabalhadores no seu período de pico e que tem o seu maior investidor, no grupo investidor, o Fundo Soberano de Singapura. E é uma concessão dentro do programa de desestatização do governo de São Paulo, que é o mais denso e mais completo programa de desestatização de todo o país. Está aqui em São Paulo, com portos, aeroportos, rodovias, ferrovias, metroviário, parques públicos e também um fundo imobiliário coordenado pelo Henrique Meirelles e pelo Rodrigo Garcia. E isso vai ser fortemente retomado nos anos 21 e 22, como você observou. O Henrique Meirelles poderá ser convidado aqui pelo LID para apresentar numa live agora no início de outubro o projeto Retomada 21-22, que ele está liderando desde o mês passado, desde junho, que ele e uma equipe de trabalho vem dedicadamente trabalhando. Eu até convidei o Mauro Ricardo, que foi secretário da Fazenda aqui em São Paulo, secretário da Fazenda no Paraná, secretário da Fazenda de Salvador com o ACM Neto e mais recentemente secretário de governo com o Bruno Covas, para se incorporar ao grupo de trabalho do governo, para cuidar de orçamento, gestão e planejamento, para liberar o ministro Meirelles para focar integralmente no programa de retomada econômica do Estado nesse projeto. Ambos estiveram conosco, viu? E outubro, Johnny, talvez seja um bom momento para convidar o ministro Meirelles e a Patrícia Helen para uma nova apresentação, porque em novembro nós começamos, Furlan, um roadshow virtual com grandes investidores internacionais, fundos, investidores e bancos, e em janeiro, presencialmente, vamos lá onde você conhece muito bem, a World Economic Forum em Davos. Sim. Será a primeira apresentação desse roadshow presencialmente. Eu estarei lá junto, sim, com o ex-ministro e atual secretário da Fazenda, Henrique Meirelles. E a partir daí, vamos ter 10 apresentações na China, no Japão, na Alemanha, na França, na Itália, na Espanha, também nos Estados Unidos, para grandes investidores internacionais. E vamos usar também ativamente os nossos escritórios em Shanghai e em Dubai, que não pararam, Roberto Gianetti, nenhum dos dois parou. Apenas na China tivemos que diminuir o funcionamento durante o período do pico da pandemia, mas ele não parou, aliás, seguindo a regulamentação das autoridades de Shanghai. E olha, vale aqui uma lembrança, foi graças a esse escritório de Shanghai, que inauguramos em agosto do ano passado, num trabalho pioneiro do governo de São Paulo, com o apoio do setor privado, é que ali foi assinado com a Sinovac o acordo de partnership com o Instituto Butantan. Acordo esse que nós não saberíamos, como não podíamos saber, que resultaria, diante de uma pandemia, numa peça de ouro para permitir a produção da Coronavac, a vacina contra o coronavírus. E por que isso deu certo? Nós tivemos ousadia, coragem de levar o escritório de São Paulo até a China com apoio do setor privado. Não brigamos com os chineses, não xingamos os chineses, não fizemos brincadeiras com os chineses, nós respeitamos os chineses, como respeitamos também os japoneses, os sul-coreanos, os americanos, os argentinos, todos os parceiros comerciais do Brasil. Temos um professor aqui chamado Luiz Fernando Furlan, que fez comércio internacional durante toda a sua vida, seja pela BRF Sadia, seja como ministro de Desenvolvimento Econômico. Para o progresso econômico de um país, faça amigos, faça parceiros, não faça inimigos.
não crie barreiras, nem crie muros. Nós criamos pontes durante todos esses meses e pontes que estão nos ajudando hoje. Como é o caso do Médio Oriente também. Dubai não parou e está nos ajudando agora com fundos importantíssimos, como o Mubadala e como o Adyar, que são dois dos cinco maiores fundos soberanos do mundo, nos ajudando para os programas de desestatização que vamos retomar com força e determinação a partir desse programa Retomada 21 e 22 com o Henrique Meirelles. Sem contar a linha 6, que ela já se materializou agora, o Roberto Gianetti sabe bem disso, com o investimento espanhol da Acciona, retomando um projeto que este ano, Johnny, será a maior obra pública em execução no país. A linha 6 do metrô será este ano, agora, dentro de 60 dias, as obras serão retomadas. A maior obra pública em execução, em volume de investimento e também de geração de empregos. Mais de 9 mil pessoas, entre empregos diretos e indiretos, estarão envolvidos na linha 6. E no Rio Pinheiros também, com investimentos através da Sabesp, a maior companhia de saneamento do Brasil, da América Latina e a quarta maior do mundo, com investidores internacionais no programa de despoluição do Rio Pinheiros. Ou seja, o nosso horizonte de retomada, Furlan, ele é muito esperançoso, muito positivo, mas muito consciente também. Isso. Pés no chão e uma boa equipe de trabalho. Mas novembro tem eleições. E eu tenho duas perguntas aqui que têm a ver com isso. Que já... Então, o senhor vai fazer uma viagem para o exterior no período das eleições, já entendi. Não, mas é depois, Furlan. Não, eu só viajo em janeiro. Não, em novembro são... É virtual. São videoconferências virtuais com os grandes investidores internacionais. Em janeiro, no dia 20 de janeiro, nós embarcamos para Davos, para participar do Fórum Econômico Mundial, Patrícia Ellen, Henrique Meirelles e eu, e lá nós daremos o start do programa da retomada Reset 21-22 para os investidores internacionais. E daí vamos China, Japão, Oriente Médio, Estados Unidos, Alemanha, França, Itália, Espanha, e vamos abrir também o nosso escritório em Munique, em junho, o escritório da Invest São Paulo, da mesma forma que temos em Shanghai. Tem que reler o livro do Roberto Gianetti, do Caixeiro Viajante, que ele escreveu no século passado. Porque aí Memórias de um Trader. Tem boas dicas. Eu faço áudio eletrônico com o Roberto. Furlan, se me permite, uma perguntinha. Não, duas perguntas que eu vou fazer em uma aqui. Uma é prefeitos pressionam para alterar as fases de seus municípios de olho na eleição. Como é que vai lidar com essa pressão? E a outra pergunta é do nosso membro antigo, Wander Giordano, da Multiplan, né? Se o senhor está vendo que com essa fase de platô, dá para acreditar que as atividades econômicas podem ter uma flexibilização maior ainda a partir do fim desse mês? Vamos por partes, como diria Jack. Eu vou começar pelo Wander Giordano, que é vice-presidente da Multiplan, de quem gosto muito, trabalha com o Pérez, que é um dos maiores empreendedores que esse país já produziu, fundador e presidente do Conselho da Multiplan. Wander, eu sei como vocês ficam animados, excitados e ansiosos para a retomada plena, mas eu quero reafirmar a você, a retomada aqui em São Paulo, ela será gradual e segura para evitar que tenhamos que fechar. Ao abrir, manter uma conduta serena e segura para expandir e não termos que nos arrepender de atitudes que deixamos de tomar. Então, mas isso foi falado por Ernesto Geisel, abertura lenta, gradual e segura. Eu não diria tão lenta, mas gradual e segura sempre. E agradeço a lembrança de Ernesto Geisel, mas declino. Ele, para mim, não é nenhuma fonte de inspiração, não quero ser desrespeitoso. Mas quem apoiou a ditadura militar não tem a minha afeição e nem a minha memória. Prefiro os defensores da democracia, os que lutaram e muitos que pagaram com a sua vida para que o Brasil pudesse ser uma democracia. Não estou criticando, não, Furlan, mas a lembrança... E a pressão dos prefeitos? E a pressão dos prefeitos, como é que fica? Essa é a segunda posição. Aqui não há pressão, os prefeitos já sabem disso. Os que fizeram pressão
buscaram o caminho equivocado. São Paulo prefere o diálogo, a conversação, o entendimento. Pressão não funciona. Aliás, se há uma coisa que não funciona comigo, inclusive com o governador, é pressão, de quem quer que seja. Eu sou hostil à pressão, eu gosto do diálogo e do entendimento. Todos que me pressionam têm exatamente a pior resposta, o distanciamento. Todos que buscam diálogo sabem que vão encontrar comigo o entendimento. Os prefeitos têm, através do secretário de Desenvolvimento Regional, Marco Vignoli, um jovem brilhante, muito articulado, sempre um bom entendimento. Nós temos um conselho municipalista em São Paulo, 16 prefeitos lideram este conselho. Por que são 16? Porque são 16 regiões administrativas no estado de São Paulo e esses prefeitos foram eleitos por outros prefeitos para representá-los. E o diálogo é aberto, é franco e é constante. 98% dos prefeitos de São Paulo, Furlan, nós temos 645 municípios aqui, Roberto Gianetti, como você sabe, 98% tem respeitado o Plano São Paulo, tem seguido as nossas orientações e não tem se arrependido, porque nós dissemos a eles lá atrás que a pandemia iria se fortalecer, infelizmente, no interior. Esses 98% acreditaram em nós, mesmo nos municípios onde não tinha um infectado há 2 meses. Hoje tem vários e muitos, inclusive, perderam suas vidas. Agora, 2% acreditaram que sabiam mais do que a medicina, do que a ciência, e que utilizavam uma bola de cristal para dizer: aqui não há infecção, o vírus não chega até aqui. Mas chegou, e só não produziu mais vítimas porque o Ministério Público do Estado de São Paulo e o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, de forma muito correta, também agiram para impedir medidas desastrosas, precipitadas e frutos de pressão econômica ou política para fazer abertura quando não poderia haver. E todos eles perderam na Justiça, perderam no Ministério Público, e os que recorreram ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo perderam no julgamento da primeira instância, através do Tribunal de Justiça, que, aliás, Furlan, um caso histórico de relação bem construída com os poderes reguladores, Tribunal de Justiça, Ministério Público e Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. E sabe por quê? Desde janeiro de 2019, nós mantemos reuniões regulares com o Ministério Público, regular, eu digo, é todos os meses, com a Assembleia Legislativa, com o Tribunal de Justiça, com o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, de forma transparente, regular, apresentando os nossos projetos, ouvindo recomendações, observando críticas e orientações também. Isso nos deu credibilidade, confiança e um trabalho em parceria com os poderes reguladores e o respeito também à autonomia desses poderes aqui no Estado de São Paulo. Muito bom. Governador, vocês me ouvem? Eu perdi o áudio um minutinho. Governador, nós temos 5 minutinhos ainda para direcionar algumas perguntas. Eu vou aproveitar para fazer uma aqui a você. Qual a maior dificuldade em anunciar e manter uma quarentena, visto que quem mais pressiona ou critica normalmente é quem está olhando mais para o próprio umbigo do que realmente o que está acontecendo? Eu pergunto isso para talvez despertar um pouco de empatia em quem às vezes não consegue enxergar que a gente vive hoje. Boa pergunta, Johnny. Informação é a resposta. As pessoas que são bem informadas e que querem se informar, e a informação tem que ser plural. A você que está nos assistindo agora, a informação não pode vir só da onde você quer. Você não pode apenas ler, ouvir e assistir aquilo que você gosta, aquilo que você quer. Você tem que ser plural. Leia o jornal que você gosta e leia também o jornal que você não gosta. Leia o jornalista que está mais afeto à sua linha de conduta, de pensamento, mas saiba ler também aquele jornalista que tem uma visão diferente da sua. E o mesmo em relação a uma emissora de rádio, a uma fonte digital, às redes sociais e até a conversas em conferências, encontros. A pluralidade dá a você uma capacidade de raciocínio melhor e de fundamentar melhor também as suas posições. A informação também foi eleita, Johnny, como um princípio básico e fundamental do governo de São Paulo no enfrentamento à pandemia. Logo no início, começamos a fazer coletivas de imprensa com transparência absoluta. Primeiro, em respeito à imprensa. Goste ou não goste, deste ou daquele veículo. Aqui, nós não temos preferência para a imprensa que nos adula e que nos protege e que fala bem de nós. Nós convidamos todos os veículos de comunicação, os que nos criticam e os que nos elogiam, para participar de entrevistas coletivas. E hoje, Johnny, Furlan e Roberto Gianetti e aqueles que nos assistem e nos acompanham aqui pelo Lead Live, fizemos a 89ª coletiva de imprensa, 89 coletivas de imprensa,
realizadas com uma hora e meia cada uma. Não tem pergunta pré-selecionada, não tem jornalista impedido, limitado de acesso ou de formular a pergunta que quiser na forma que desejar. E com a participação de vários secretários de Estado e os membros do Comitê de Saúde também, todos com liberdade absoluta para expressarem os seus sentimentos e falarem a verdade. A melhor alternativa, Johnny e aqueles que nos acompanham aqui do LIDE, é se informar, mas ter a capacidade também de obter a informação plena, múltipla, plural, e não apenas aquilo que você quer ouvir ou aquilo que você quer compartilhar na internet. Quanto mais amplo você for, mais justo você será. Perfeito. Janete, você tem mais alguma pergunta? Depois já vamos caminhando aqui para o... Sim, só mais uma pergunta que acho importante, governador. Eu acho que na relação com o Congresso, que cada vez mais tem um papel mais protagonista nas decisões econômicas e políticas do Brasil, a importância do COSUD, do Consórcio dos Estados do Sul-Sudeste, é realçada, porque se trata aqui de quase, eu diria, mais da metade da população brasileira, provavelmente, e dois terços, talvez, do PIB. Como é que o COSUD está preparado para relacionar com o Congresso de uma forma monolítica, de uma forma bastante consolidada, para os grandes interesses dos entes federados estaduais, especialmente na questão da dívida pública com a União? Ótima pergunta também, Roberto. O COSUD foi uma ideia nossa. Nós lançamos o COSUD, o Consórcio Sul-Sudeste de Estados, como também o Fórum de Governadores, modéstia à parte, foi uma ideia nossa, mas compartilhadamente. Eu não quero ser dono das ideias e nem monopolizador das ideias. O Fórum de Governadores eu criei ainda, após a nossa eleição, dialogando aqui em São Paulo, numa visita que me fez o então governador eleito do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, e o governador eleito do Distrito Federal, Ibanez Rocha, que gentilmente vieram a São Paulo para me visitar, almoçando juntos, e neste almoço eu sugeri a criação do Fórum de Governadores, que foi materializado em dezembro, antes mesmo da posse dos governadores, fizemos a primeira reunião, e eu sugeri, inclusive, que a sede fosse em Brasília, onde é e deve permanecer, por óbvio, o coração do Brasil, onde pulsa o governo federal, onde deve estar a representatividade do Fórum de Governadores. E tempos depois, 4 meses depois, já em abril, eu sugeri a criação do COSUD, do Consórcio Sul-Sudeste, com o agrupamento dos estados do Sul e Sudeste. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Espírito Santo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, que tem, você acertou, 71% da economia do país, do PIB do país, roda na região Sul-Sudeste. E 70% da população está concentradamente nesses estados. A relação entre os governadores segue sendo muito boa, muito fluida, independentemente de visões partidárias ou ideológicas distintas, mas os governadores, de forma geral, têm tido discernimento e a serenidade de priorizar o combate à pandemia. Isso também trouxe uma desvantagem. Nós tínhamos uma agenda econômica muito fortalecida dentro do COSUD, elaborada já no mês de janeiro, que foi a nossa primeira reunião neste ano de 2020, e já ao final de fevereiro fomos atropelados pela pandemia. Então, arrefeceu muito o programa que tínhamos, inclusive de viagens internacionais, da mesma maneira que São Paulo fez em 2019, faremos conjuntamente com os governadores do COSUD, a China, ao Japão, aos Estados Unidos e à Alemanha. Tivemos que suprimir isso da nossa agenda para priorizar a agenda da saúde. Mas mantemos uma relação muito estreita, muito próxima entre todos os governadores e após o período mais duro da pandemia, ou seja, creio eu que já em outubro estaremos com uma situação de oxigênio em relação à pandemia melhor, já poderemos retomar os nossos encontros presenciais. Virtualmente fizemos já uma reunião, assim como fizemos 3 com o Fórum de Governadores. Mas o COSUD tem uma similaridade, inclusive, na produção do agronegócio, na produção industrial, serviço, ciência, tecnologia, assim como em programas de concessão de portos, aeroportos, ferrovias e metrô, que nos dão também muito mais proximidade. A retomada desse esforço do COSUD já está prevista para o próximo mês de outubro. Espero que não haja prejuízo, dado o fato de que teremos ainda as eleições em novembro. Governador, me permite só um comentário. Tem 2 pontos fundamentais dessa relação com o Congresso, que é a reforma tributária e a reestruturação da dívida pública com a União. Eu acho que o COSUD, nesses 2 pontos,
tem um papel super relevante, porque é tema dos entes federados e estaduais. Você tem toda a razão. E a liderança disso é do seu amigo Henrique Meirelles. A vantagem de termos uma joia rara como o Meirelles é chame o Meirelles. O Meirelles tem uma liderança sobre todos os secretários de Fazenda do Brasil. Ele é querido, ele é admirado, ele é estimado. E ao longo dos encontros, tanto do COSUD quanto do Fórum, ele foi uma grande liderança e continua sendo. Então, ele será a nossa peça de resistência. Referência. As duas plataformas junto ao governo federal, onde ele tem amigos ainda. Perdemos um importante, que é o Monsueto. Eu senti muito a perda do Monsueto Almeida na Secretaria do Tesouro. Foi uma perda para o Brasil. Para isso, para vocês. Perdemos um aliado, uma pessoa de bem e republicano, extremamente republicano, mas infelizmente deixou a equipe do ministro Paulo Guedes. Governador, eu tenho uma boa notícia para todos que estão nos ouvindo. Eu hoje recebi uma informação privilegiada que, no âmbito do Ministério da Economia, foi contratado um profissional muito experiente, que, além de ter trabalhado na Vale do Rio Doce por muitos anos, foi vice-presidente também da companhia que eu sou acionista. E ele foi contratado para implementar uma agenda de redução do custo Brasil. Finalmente. Então, São Paulo também pode colaborar nisso com os poupatempos, simplificação e tudo isso. Já imaginou se finalmente nós vamos ter a redução do custo Brasil? Mas você não falou o nome da pessoa? Você não falou o nome de quem é. Mata eu não sei se saiu na imprensa, mas ele... Como é que é? As iniciais são JL. Pronto, depois vai sair. Mas ele já está se aconselhando e eu achei fantástico ter uma pessoa vinda do setor privado para implementar um programa de redução do custo Brasil. Eu acho que o Mauro Ricardo poderia ter neste novo dirigente um bom interlocutor que poderia compartilhar medidas que estão sendo tomadas no Estado de São Paulo para a redução do custo São Paulo. Olha, essa é a tarefa, aliás, o Mauro Ricardo. Eu tenho reunião com ele agora, exatamente às 6 horas. Estou 6 minutos atrasado para a reunião. Me passa por WhatsApp o que significa JL, para que eu possa falar com o Mauro Ricardo na sequência. Mas eu lembro, inclusive, que o ministro Paulo Guedes levou 2 grandes valores, também com responsabilidades para isso no seu governo, que, aliás, foram dirigentes do LID. E estão na sua equipe de governo. E trabalham no MEDIC. Além de tudo, diz que estão cansados de ver a minha fotografia na galeria de ex-ministros lá na entrada. E eu espero que se materialize esse desejo, porque eles foram para lá e são capazes disso. O Gustavo Enio, os 2 gaúchos e o... Paulo Ebel. Paulo Ebel. São 2 brilhantes, rapaz. São muito bons, competentes. O Paulo Ebel fez, na Prefeitura de São Paulo, como meu secretário, um trabalho extraordinário de redução de custo. Nós eliminamos estatais, reduzimos pessoas, eliminamos custos desnecessários, desde uma coisa primária, como passar a editar o Diário Oficial eletrônico. Foi a primeira cidade do Brasil a editar eletronicamente o Diário Oficial. A partir daí, outras cidades fizeram, o governo do Estado fez, e até o governo federal passou a editar o Diário Oficial eletrônico. Aliás, o que tem de edições extraordinárias desse Diário Oficial da União agora... Tá valendo, né? Mas agora é eletrônico. Imagine antes que você gastava papel, gastava tinta, tempo e logística. E foi um trabalho do... Eu estou citando isso porque é emblemático. Foi o trabalho do Paulo Ebel. Você tem um terceiro ex-colaborador seu, que é o Caio Megali também. Saiu da Secretaria de Finanças. E o Caio Megali, que está lá também no Ministério da Economia. Exatamente. Não, a equipe é boa. O problema não é o Paulo Guedes nem a equipe econômica. O problema é ali no Palácio do Planalto, é ali perto. É isso. Não é isso, Planalto. Governador. É no Planalto. Nós já estendemos isso, um pouco o seu tempo. O Johnny, isso aí foi uma revanche, porque o governador pescou um monte de gente do governo federal e eles agora estão na revanche. Mas levando-os daqui.
Foi do outro governo, viu? Foi do governo bom. O governador João Dória, por acaso eu almocei hoje com o ex-presidente Michel Temer. E ele me contava, horas atrás, que 6 ex-ministros dele estão na sua equipe. Com muito orgulho que ele falou isso. Na verdade, 7. Ele esqueceu 7, né? O Torquato, que foi ministro da Justiça. É porque ele não é secretário, ele é vice-presidente da Invest São Paulo. Foi por isso que ele se esqueceu, mas são 7. E isso 7 ex-bons ministros. Aqui nós estamos participando, isso mesmo. Que é o Furlan, que conviveu com alguns que eu não teria coragem de chamar de ex-ministros. Né? Mas ele, sim, ele foi competente, foi sério, foi dedicado como ministro que foi chefe do Ministério da Indústria, Comércio e Desenvolvimento. Então, estamos falando de bons ministros, isso faz toda a diferença. Ter 7 ex-ministros de Estado num governo de São Paulo com 20 secretários de Estado, isso faz toda a diferença. Aliás, para finalizar, Johnny, quero dizer, isso é um orgulho para mim como governador, ter uma equipe de colaboradores capazes, conscientes, honestos, uma equipe de craques, Roberto, que sabem o que tem que fazer e são defensores das boas práticas na política, da honestidade, da decência e da eficiência. E é por isso que o governo de São Paulo vai bem. Foi por isso que em 2019, Furlan, você acompanhou e até exaltou em duas oportunidades nos almoços debate do LIDE, o crescimento econômico de São Paulo em 2019. Crescemos 2,9% o PIB de São Paulo, enquanto o Brasil cresceu 0,9%. Os dados são do Banco Central do Brasil. No ano passado, 341 mil empregos gerados com a política econômica sob o comando do Henrique Meirelles. E é o que nós vamos fazer agora nesse programa de retomada 21-22. Fazendo por São Paulo e fazendo pelo Brasil. Governador, a gente... O LIDE tem o hábito sempre de manter o horário. Já estendemos 8 minutos, então eu quero aproveitar para fazer uma última pergunta. Na verdade, é um pedido antes de passar ao Furlan para encerrar. Não posso encerrar sem esse pedido. Furlan, o LIDE não é mais daquele tempo que tinha um cara autoritário que ficava na marcação. Depois entrou um outro dirigente, ele é mais flexível, ele não tem relógio na frente, é menos dureza. Então, para encerrar aqui, grande maioria das perguntas aqui que nós recebemos, a gente não pôde ler porque são muitas e são muito parecidas, todas elas perguntando de retomada da economia, sempre perguntando de reabertura. Então, se você puder deixar um recado a esse público que nos assiste, que são empresários e querem saber de retomada e reabertura econômica, se você puder deixar uma última mensagem motivadora para o público antes de encerrar, nós agradeceríamos muito, porque é o que mais está sendo pedido aqui. Obrigado, Johnny. Primeiro, agradecendo a você, Furlan, Roberto Gianetti. É um prazer estar com vocês e ter interlocutores qualificados. Com as experiências que Luiz Fernando Furlan acumulou ao longo da sua vida, ainda jovem que é, mas acumulou uma experiência extraordinária e admirável. Roberto Gianetti da Fonseca também, ao longo da sua existência, embora jovem também, experiente, vivido, contribuiu muito para esse bom debate. E o Johnny, que jovem como é, de fato, de direito, mas mostrando maturidade, capacidade também, fico sensibilizado aqui. Pode fazer o sinal mesmo, né? Eu fico sensibilizado. Não, eu vou fazer de novo a brincadeira. Eu falei que o Johnny tinha desabrochado e ele achou que não era elogio. Eu falei, uma flor, ela nasce, depois ela abre as pétalas e desabrocha. Não é aquilo da linguagem popular, não. É o inverso, Johnny. É o inverso. Como diz, está crescendo, se desenvolvendo e surpreendendo, não é? Isso mesmo. É o controlador do horário. Que isso. Boa. Deve estar fazendo. Johnny, a mensagem de esperança. Obrigado pela questão, que, aliás, certamente formulado por muitos integrantes do LIDE. Da esperança. Primeiro, a esperança de que o dia de amanhã sempre será melhor. Eu sou um otimista por natureza, sempre fui assim na minha vida. Desde que comecei a trabalhar aos 14 anos de idade, nunca pensei no pior, nunca pensei que não conseguiria, nunca pensei que era difícil, que era impossível, que era intransponível. Cheguei aonde cheguei porque eu sempre acreditei de que era possível, de que era com trabalho, com dedicação, com capacidade, horas a fio, estudando, planejando e executando, chegaria aonde poderia chegar.
Continue mantendo você, que é empresário, micro, pequeno, médio ou grande, mantenha a esperança no seu coração. É isso que faz de você uma pessoa alegre. Tire qualquer amargura que possa ter no seu coração e acredite primeiro no que você faz, depois na sua inteligência, depois naquilo que você já realizou. E acredite no Brasil, sim, independentemente se Bolsonaro é bom ou não, se ele faz isso ou faz aquilo. O Brasil é maior do que isso. O Brasil é maior do que Bolsonaro. Nós já sobrevivemos a outras circunstâncias e outras crises graves. E estamos aqui todos, infelizmente, com vida, porque soubemos preservá-la também, seguindo a orientação da saúde. São Paulo tem um programa robusto de recuperação econômica, e volto a repetir, já fizemos isso em 2019. Não é a esperança longínqua e talvez, nós realizamos isso em 2019, onde o Brasil cresceu 0,9, nós crescemos 2,9, três vezes o que cresceu o Brasil. E desse 0,9, São Paulo contribuiu com 0,60. Por quê? Equipe capaz, pessoas focadas, determinadas. Aqui a gente não perde tempo com bobagem e nem falando palavrões. Nós investimos o nosso tempo para construir e apoiar a atividade empresarial, seja a micro, pequena, média ou a grande atividade. Aqui não tem corrupção, aqui tem ação, tem dedicação, tem pessoas capacitadas. Por isso estamos apoiando o micro e pequeno empreendedor, apoiando também os médios empresários e os grandes, mas também cobrando soluções alternativas, uma visão inovadora. O mundo digital veio para ficar. Se você não experimentava ou dedicava mais tempo e investimento ao mundo digital, virtual, hoje você já faz isso na sua empresa, seja ela qual for e de qual tamanho. Isso vai perdurar, isso é um legado desta crise do coronavírus. Como um outro legado também, Johnny, o convívio pessoal. As pessoas terão que ser mais afetuosas, mais próximas, com mais compaixão uma com as outras. A crise e a pandemia, Roberto, nos ajudou também nesse sentido, para nos aproximarmos das nossas famílias, dos nossos amigos, das pessoas com as quais nós gostamos de conviver. E sentimos falta dessa convivência determinada pela quarentena ou pelo distanciamento social. Então, investir em programas que aproximem as pessoas, aproximem as ideias, vai trazer grandes legados para a atividade empresarial, comercial, institucional e pessoal. E também a capacidade de inovar. Nós tivemos, nesse mês de junho, Roberto Gianetti, o maior número de registro de novas empresas da história em São Paulo. Isto mesmo, mês de junho, em plena pandemia. São Paulo é que faz os registros aqui no estado, evidentemente, de toda qualquer nova empresa. As microempresas que foram fundadas nesse mês, criadas nesse mês de junho, bateram recorde histórico, porque as pessoas têm esperança ao criarem os seus próprios negócios, mesmo durante a pandemia, de fazerem crescer pós-pandemia as suas boas ideias, as ideias que hoje são virtuais, mas que vão se materializar muito em breve. Seja assim também, busque ideias, busque inovação, faça como alguns shopping centers que, ao invés de terem ficado reclamando o tempo inteiro, criaram o drive-thru. Quando é que você ia imaginar que você poderia fazer compras num shopping center aqui no Brasil ou em qualquer parte do mundo em regime de drive-thru? Você diria, mas como? Drive-thru, eu só compro um sanduíche. E olhe lá, agora você compra, você faz as suas compras para o drive-thru. Quem imaginaria que você compraria quase todos os bens da sua casa, para não dizer todos, eletronicamente, através do seu iPad, através do seu celular? Você compra tudo, você faz supermercado, você compra quadros, você compra televisores, celulares, tudo na comodidade da sua casa. E você ativa o comércio, ativa o setor de delivery, ativa a economia como um todo. Sejam criativos. Siga um exemplo da Magazine Luiza, que com o jovem filho que tem a Luiza Helena Trajano, ao invés de ficar ali reclamando, chorando, entristecido, inovou e colocou quatro vezes o valor da companhia ao longo desses meses, porque colocou ela no mundo digital definitivamente. Então, vamos reagir, nada de chorar, lamentar ou ficar pensando no passado. Foque no futuro, busque alternativas viáveis, some forças, agregue, nada de trabalhar solitário, nada de pensar que você sozinho vai resolver a sua crise. Some com outras pessoas, agregue, participe aqui das reuniões do LEAD, veja os bons exemplos, convide pessoas para serem suas sócias, suas consultoras, seus apoiadores, e vocês vão ver que a vida vai melhorar. Confie na existência, confie no seu talento, acredite na vida. Obrigado, pessoal. Governador, de forma mais objetiva, novembro ou dezembro, a gente já vai ter voltado ao novo normal, ao normal?
Johnny, essa não é a pergunta de $1 milhão, essa é uma pergunta de $10 milhões. Eu não sou capaz de dar essa resposta com toda a convicção. Eu espero que sim. Eu espero que já em novembro tenhamos o novo normal. Mas nós temos que dominar o vírus. O novo normal, definitivamente, isso eu posso afirmar, nós teremos com a vacina. A partir do momento em que tivermos a vacina, e aí, Roberto Gianetti, a capacidade de produção do Instituto Butantan, nesse momento, é de 60 milhões de vacinas para o coronavírus, o Coronavac, mas nós estamos já autorizando uma expansão da capacidade de produção do Coronavac no Instituto Butantan, sob liderança do Dimas Covas, para produzir também, quiçá, parte da vacina de Oxford, para atender a complementariedade daquilo que a Fiocruz não vai ter condições de produzir, não tem o mesmo, a mesma capacidade tecnológica e de modernidade que tem o Instituto Butantan. Então é isso, Johnny e todos que estão nos assistindo aqui. A redenção para o novo será a vacina. A partir do momento da aplicação da vacina e da imunização de milhões de brasileiros, aí sim nós teremos uma vida normal, no novo normal e com condições de prosperidade absoluta. Até lá, temos que ter resiliência, capacidade, vontade e trabalho. E oração também que ajuda. Governador, olá. Pelo que eu entendi, depois do amarelo, ó, aí vai vir o verde e depois vem o azul, é isso? Vermelho, lá, essas são as cores do Plano São Paulo. Já estou no amarelo. Amarelo, vermelho, verde e azul. Vermelho e laranja. Amarelo, verde e azul. São as cinco cores do Plano São Paulo. Várias regiões estão no amarelo. Depois do amarelo, o verde. Depois do verde, o azul. Você tem aí o amarelo, o verde, o azul e o branco também. Pronto. Obrigado, governador. Pergunta, então, obrigado. Muito obrigado. Respondi. Otimismo, otimismo. Obrigado, governador. E Deus no coração também. Tchau. Obrigado. Obrigado, governador. Obrigado, Gianetti. Obrigado, Furlan, até por ter estendido. Um bom final de semana a todos vocês e uma semana iluminada e de muita produtividade e criatividade semana que vem. Obrigado a todos vocês. Amém. Um abraço e até segunda-feira. Obrigado. Boa noite. Obrigado. Tchau. Tchau.